Ma la vita poi dov'è? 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 Yeah.
É isso aí, música italiana no calçadão de Curitiba. Tava com saudade daqui, viu? Um ano atrás, exatamente um ano atrás, eu passei o meu aniversário aqui, tocando ali na frente. Tinha acabado de passar uma reportagem minha no Balanço Geral em São Paulo, né? Ontem demos uma entrevista pro SBT aqui do Paraná, lá em Ponta Grossa. Foi muito bacana também. E uma repórter bonita, rapaz. Nossa. Um zoião, a Suzão desse tamanho assim na frente. Falei, tá. E a gente já teve aí, botando as caras na TV aí, Fátima Bernardes, né? Serginho Groisman, o que mais? Rutinho, andamos pra tudo quanto é lugar.